Duetos, CD lançado em 2013. Do cantor Amado Batista, pela Som Livre, produzido por Jackson Cruz. Nesse CD, as canções Mil Marias, Folha Seca com Eric e Bruno, Perdoa com Serginho Pinheiro, Sozinho com Raça Negra, Quem Ama Não Deixa de Amar com Banda Calypso, Carta Sobre a Mesa com Leonardo, Desisto com Sérgio Reis, Cuida de Mim com Léo Magalhães, A Única com Reginaldo Sodré, Menininha Meu Amor com Frank Aguiar, Amigo com Eduardo Costa, Chance e Meu Ex-Amor com Guilherme e Santiago, Separação com Rosemary, Romance no Deserto com Fagner, Minha Qualidade e Meus Defeitos com Paulo Sérgio. Esse, portanto, foi o CD Duetos, lançado no ano de 2013 pelo cantor Amado Batista.